Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Marcos e aqui a gente vai fazer o unboxing de dois produtos que a gente fez o casamento, que eu posso chamar de perfeito, para um cliente nosso que tem um gosto bem refinado. Esse cliente escolheu trabalhar com pendentes das linhas mais sequinhas possíveis, mais delicados, e ele quis a peça no tom cobre, que aliás está muito em voga, ou rosa gold. Então nós entramos com o nosso fornecedor Bela e pedimos o modelo do pendente rosa gold. Aqui na caixa dá para você perceber como é a apresentação do pendente, e aqui está a peça no rosa gold. O arquiteto e o cliente pediram para trabalhar com três peças, né, em linha, e com dois modelos de lâmpadas diferentes para poder fazer uma brincadeira de assimetria. O cabo é bastante extenso, então dá para você trabalhar na altura que você quiser, sem se preocupar muito com o seu pé direito, porque ele consegue atender uma altura desejada. Veja bem, eu tenho 1,80 m, olha o tamanho do cabo no seu limite máximo. Acho que dá para dizer que ele deve ter 1,60 m mais ou menos de cabo aqui. Com essa aplicação, a gente vai fazer uma brincadeira sobre o balcão que divide cozinha de sala de jantar. As três peças são iguais, porém as lâmpadas não. O primeiro modelo de lâmpada escolhida é da Opus, é a lâmpada filamento em LED, baixo consumo, fidelidade de cor, pois tem um RC alto e tem um Kelvin baixo, 2400 Kelvin, ou seja, deixa o tom bem amarelinho. Tá aqui uma réplica bem perfeita de uma filamento carbono, dentro do que o LED já está conseguindo fazer hoje em dia, né? Até pouco tempo atrás, o LED eram apenas pastilhas retas. Agora a gente já está conseguindo com o LED fazer os movimentos e as curvas. Essa vai ser uma das lâmpadas aplicadas no, na trilogia. E aqui estão as outras duas. Uma novidade que tem ali na nossa querida Opus. É uma lâmpada bem imponente, porém, como a outra, apenas de 4 watts. Também LED imitando fibra de carbono. Uma lâmpada bem imponente, bem diferente. Vai fazer toda a diferença nesse trabalho. Ela tem esse tamanho todo, porém ela tem apenas 4 watts com 2200K e índice de reprodução de cor acima de 90. Tá bom? O bulbo aqui nesse tom âmbar ajuda a deixar a peça mais retrô ainda. Então esse cliente vai fazer a brincadeira num casamento de três lâmpadas, as duas da ponta maior, a do centro menor, e todas elas possibilitando o mesmo registro de tom, de cor. A peça vai ser usada nesse pendente. Então essa lâmpada ficará pendurada nesse pendente, sobre a mesa de jantar do nosso cliente, trazendo um ar bem vintage e ao mesmo tempo trazendo o rose gold ou o cobre, né, que está na tendência de agora. Até o momento, uma das lâmpadas maiores que a gente tinha no mercado era a G125, que é essa lâmpada aqui que tem 12,5 centímetros de diâmetro. Agora nós temos a A160, com 16 centímetros de diâmetro. Mas pelo seu formato, ela se tornou uma peça mais comprida. Eu vou fazer a substituição para você perceber. Pronto, aqui eu fiz a substituição e o pendente, que era tão delicado e tão pequeno, ficou extremamente grande com a 160. E a lâmpada é belíssima acesa, né?